Hashem, tu tinki. Pronta, libera aí! Beleza, Leon. Sor, vai ser útil pra alguma coisa. Isso que é impulso. O gosto é bom. Hã? Um grande. E se mexe. Fete, querida, você tem alguma coisa a ver com um show de luzes perto do obelisco? Eu já falei, preciso de gás neon. Se concentra no Brent. Bom, foi meio escancarado. Sabe, eu acho que seria melhor se você voltasse pra cá enquanto estou com minhas antenas em ação. É, para os Akulans. Neon gordinho, delícia. Eu vou comer você todo. Senti falta disso. Vem cá, gordinho. Isso aí. O gosto é melhor quando eles correm. Os Akulans estão vindo pra cá. Cadê o Brent? Ok, seus bundões, tá na hora. De antenas, eu já entendi. Você é um pervertido, isso sim. Mas vamos superar isso. Peraí, pra sua informação, algumas mulheres me acham irresistível. Claro, se você tá pagando. Olha, é só me encontrar no beco atrás da lanchonete do Nat quando quiser roubar as armas, beleza? Au revoir.
Matt, meu caminhão tá carregado. Vamos! Acho que disparei o alarme entrando pra pegar as armas. Se os Akulas nos alcançarem, é bom você me dar cobertura. Vamos, vai ficar tudo bem. Você entendeu, Tocinho? Se descobrirem que fui eu que roubei as coisas deles, vai ter uma retribuição que eu gostaria de evitar. Qual é? Tem uma condutora no seu time. Já era pra eles. Vamos pegar as armas pros seus homens e eles vão achar o Brent. Estamos bem. Estão roubando nossas armas! Matt! Fica perto, deixa comigo. Estão tirando a condutora! Vamos nessa. Com os pés no chão. É, fim da linha. Descarregamos aqui. Por mim, tudo bem. Ah, vamos lá. Formamos um ótimo time nas ruas. Mas como seria se dormíssemos juntos? Arranje as armas para os seus rapazes procurarem o Brent, ou você vai dormir para sempre. Opa, opa! Deixa eu dizer para você que eu já tenho uns caras procurando pelo seu irmão. Mandar a posição deles. Eles já podem até saber de alguma coisa. Você vai de pervertido a legal em uma frase. Como consegue? É, nasci e migrei no Texas. Rapazes que procuravam o Brent foi pego pelos Akulas. Desculpa, Docinho, mas eu tenho que chamar eles de volta. É perigoso demais. Não, não, eu protejo ele. Diz pros caras que eu protejo qualquer um que procure o Brent. Vai funcionar! Atiro nele assim que puder. Tem que ser rápido.
Shen, seu carinho ainda tá respirando. Eu fico feliz em saber que você é boa nisso, porque mais um dos meus caras foi avistado. Deixa comigo, só manda a localização dele. Vambora! Você salvou ele? Bom, graças a Deus, preciso de toda a força possível. Olha, se os caras estão sendo vistos, vamos usar isso. Manda todo mundo pro restaurante do Ola, perto do porto. Me escondo no alto e acabo com os Akulas quando aparecerem. É nada mal. É, tudo bem, bom. Eu posso ficar atrás do Olaf com um caminhão. Quando você abrir fogo, eu pego os caras e saio dali. Bem-vindos a Moedor, menino. Shen, chamei a atenção deles. Tira os seus caras. Senhora. Eles querem me curar? Podem tentar. Estão bem? Alguém achou o Brent? Oh, acho que você motivou eles te vendo matar a pau. Nossa, incrível garota. Você é a ceifadora sinistra. Eu não sou um monstro. Eu só tenho que ajudar o meu irmão. Às vezes eu fico louca sem ele. Então a senhora tá com sorte. Um dos meus homens que acabou de salvar soube que um tenente Akulan fez uma coleção em Georgetown. Conseguirmos achar esse cara nas imagens de segurança, podemos conseguir rastreá-lo para onde Brent está. Até que de vez em quando você é legal. Ah, isso significa que finalmente vai me deixar afogar o ganso. Ganso sabe nadar, cara. É, tá. Tanto faz. Desculpa, câmera, identidades. Quem é você mesmo? Jenny, eu trabalho na prefeitura.
às vezes com o gene. A câmera de identidade é como um código QR. Você pode escanear usando o celular. Mande isso pra mim, eu posso procurar o cara nas imagens. Temos um programa de reconhecimento facial animal, é assustador. Beleza, cheguei. Ache uma câmera por aí. Ok, achei. Escaneia e vê pra eu procurar imagens. É esse cara. Siga ele. Vamos usar câmeras individuais para descobrir aonde ele foi. Desculpe, não posso procurar em todo o sistema. Ia disparar os alarmes aqui. E o que, que estamos procurando? Disseram que os Acolans têm uma casa segura onde mantém os prisioneiros. Se os seguirmos, vai nos levar até lá. E Shane, o que combinou com ele? Bem, você está procurando seu irmão e eu precisava de outra coisa. Então, quando Shane precisa, eu o ajudo. Eu só preciso tomar muito cuidado aqui no trabalho. Nossa, o que você precisa? Só não vamos muito longe com essa história, tá? Você tem que ser assim? Merda, lado errado. Afinal, quem é esse cara? Ele é um traficante de pessoas para os Acolans. Tráfico de pessoas? Tipo, escravos? Eu acho que ele tá seguindo aquela garota. Ela tá andando mais rápido. Será que ela viu ele? Só continue. Vamos ver o que acontece com ela. Acho que temos uma cena do crime aqui. Ele acabou de matar aquele cara. Esses caras que pegaram meu irmão. Não, nada lá. Paulo, você está correndo para ele.
Acho que ele derrubou alguma coisa. Oi? Jenny, consegue descobrir onde esse cara fica o dia todo se tiver o celular dele? Claro, ia levar um tempinho. Só preciso de uma cópia do chip. Vou te mandar. Vamos achar o meu irmão e acabar com esses idiotas ao mesmo tempo. Fete, o meu pessoal que estava vasculhando foi atacado pelos Akulans. Não é bom. Peraí, quer que eu entre correndo e acabe com aqueles caras, né? Hein? Sim? Seria um grande prazer. Só me diz pra onde eu tenho que ir. Ah, e a Jenny é o máximo. Liga pra ela, temos uma pista.